Cá estamos. Mais um dia. Bora lá.
Opa, e aí? Aqui está tudo. Estou aqui a levar uma classe nova. E consigo, está tudo bem aqui. Está no Game Pass, opa! Está no Game Pass, não está, mas também não é um jogo muito caro. Tenho que pagar aqueles 10€ por mês para jogar, não é? Mas comprar esse jogo com as expansões todas, mais 30 dias para experimentar, mais um mês, há de ser tipo o quê? 25, 30€? Mais ou menos isso. Mas no Game Pass não tá, não. Pá, eita, esse é um MMO, não é? É um jogo diferente. Agora estou aqui a levelar uma das poucas classes que ainda me faltam. Que só está aqui, nível 15. Trinta, what the fuck? Pá, não sei como é que se custa 230 estão a tentar chelar você. Se você comprar Planet é
É para ir à volta de 20, 30 euros. 20, 30 euros, sei lá. Não é nada, praticamente. Caralho, isso está mesmo mal, porque o dólar está a valer bem pouco também. Por isso estou a ver que isso está mesmo mal. Mas pronto, a ideia é que esse jogo, como é MMO, como é que é de dizer? Como é que a gente explica isso? Esse jogo tem 3 expansões, só que quando você compra, compra só pelo preço de um jogo normal. Basicamente é isso. Mas todas as expansões quando saíram era à volta de, pronto, de um jogo normal. Só que sempre que eles lançam a próxima, reduzem o. Tipo, reduzem o preço do outro para ir para 5€. As expansões anteriores. Por isso é que é um jogo, como é que é dizer, para um MMO até é mais ou menos barato. A maioria dos jogos que eu jogo. Yeah, está certo. Pá, eu também tenho aqui uns quantos jogos para jogar, mas não me está a apetecer. Não sei, não estou com muita vontade. Não sei o que é que me apetece jogar. Yeah, mas aí está todas as músicas, todos os jogos da Square Enix têm boa música. Por acaso essa música que está a dar agora é tipo. Como é que é dizer? É uma música de umas quests, de umas missões. Quando estão a acontecer coisas estúpidas.
Nem tinha reparado que era essa música que está, mas também é daquelas que a gente ouve tanto. Eu já nem ouço bem. Há músicas mais, assim, mais engraçadas falando nisso. Pá, aí está, você não seria o único, porque conheço muitos músicos que, pronto, produzem e fazem música, não é? E eles adoram a Square Enix só por causa da música, por isso. Não seria o primeiro nem o último. Eu hoje também não me dedicarei muito tempo. Estava tentando fazer algumas músicas, só que pelo celular é muito complicado. Acho que pelo telemóvel, acho que não dá bem para fazer música. Quer dizer, dá, mas como é que é dizer? Eu estou a falar de música mesmo. Como é que eu hei de dizer? Tipo, você mete a guitarra a fazer um som, mete a bateria a fazer outro som, mete o baixo a fazer outro som e depois mistura esses sons todos para fazer uma música, mas nesse sentido. Tranquilo, irmão. É isso. Tenho o resto de uma boa noite. É isso, obrigado. Boa noite.
One minute. You're respect.
Thanks for watching. I'll be back again tomorrow. Até logo.